Resident Evil. Um problema, não. Ainda bem que foi no começo. Vai ter um cabo USB maior. Foram 19 facadas, né? Da outra vez? Essa aqui nem sei quantas vão. Valeu, buchudo. Oh.
Essa aí dormiu. Ah, já tentei fazer aquele desafio que o Neves fez no R3, mas não consegui não, velho. Aquele de matar todo mundo na faca. Porra, nesse jogo aqui é difícil, velho. Os bichos têm uns agros assim, do nada. Esse ataque não tira vida não, mas se você deixar ele concluir é risco. Cachorro me dando lé ali, velho. Três vezes. Crimson Head aí é um desgraçado. A faca da Jill é ruim desse jeito porque é uma faca de sobrevivência, não é uma faca de combate. É isso daí mesmo, viu? Comprei umas pilhas Duracell pro meu controle, velho. Que as pilhas que eu tinha comprado uns 2 anos atrás, um lixo, dura tipo 3, 4 horas só.
Pensei em comprar uma bateria pro Xbox, pro controle, mas ia ser muito caro, velho. E tem que importar. Cento e poucos reais. Sabe qual que é a média de consumo desse controle? É 260 mAh, 250. Xbox One. Atrás dele, deixa eu ver. Tu diz onde tá as pilhas? Deixa eu dar uma olhada aqui. Xbox Wireless Controller. Tem um número de série aqui. Microsoft 480 aqui 400 model 814 SV não SV não 5 volts 480 mA miliampere 480 miliampere putz então faz a conta aí pra mim, Roger. Uma pilha de 2600 dura quanto tempo nesse controle aqui? Não, o consumo do controle. A bateria tá em 2600 mAh. E o controle é 480 mAh. É. Então ele consome 480 mAh. Cinco horas, né? É mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso que a pilha dura. E a bateria do controle original é, acho que é 58 mil miliamperes. Não sei se está certo essa conta. Ou se é 5.800, os caras adicionaram um zero. Ele tá com a bexiga. Ia durar bem uma semana a bateria. 58 mil miliamperes. Bateria desse controle aqui. Bateria oficial dele, sabe? Ele tem a bateria e tem a pilha, né? Pilha comum, daquelas AA que a gente.
Games Rock 94 Tird. X5. O homem não está a saber interpretar textos. É, cara. Como é que eu vou saber que o poder de parada, né, é relacionado ao inimigo ir pra trás? Né? Burro! Filha da puta. Ué, cara. O Kiloco ficou indignado, né? Não, não é o Neves, não. É um amigo da gente, Luciano. Não, esse cara meteu burro no meio da hora. Boa noite, Mahor. Como é que você está? No Vascão. Trilha sonora original, hein? Melhor ainda. Não, mentira. Sério? Pra correr do Rio de Janeiro é o Madureira? Pergunta a todos. Boa dúvida não respondida a todos. Something on. What in hell do you think you're doing over there? That ain't yours to mess with. Bem vindo bairro, obrigado pela rede. Fala Zenome e Zen Vildro. Como é que vocês estão, meus queridos? Mentira. Oxi. Ah tá, isso aqui é travado. Que merda, rapaz. É, realmente nunca tinha acontecido, não. Caralho, o Baiana quebrou meu jogo, velho. That ain't yours to mess with. Eu nunca vi isso, velho. Pepedete. Olha isso, mano. E o medo agora de enfrentar o Clisson Red e o bicho me matar porque tá dando essas travadas?
Mas não vai travar mais não. Com a fé em Deus. Vou salvar logo aqui, né? Tô bem enferrujado. Ah, não tem save aqui, não. É aqui. Eu peguei no save. Era o puzzle, pô. Vou botar o bicho pra dançar agora, hein? Sei, mano, eu sei como é, igual eu, mano. É tipo assim, eu tô jogando ali, mas tipo, todo no atraso, entendeu? Ganhei, mas me sinto derrotado, entendeu, filho? Entendeu? Ganhei, mas me sinto derrotado, que pelo jogo que apresentaste, né? Não era pra passar de 5, filho. Maiana, me faz um favor e... Olha, doido. É uma... Doido. Doido. Maconha. Doido. Doido. Maconha. Eu acendo um cigarrinho. Tiro meu calção. Entro lá no mar. Vou dar o meu... Maconha. Queima, doido. Queima. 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 Vai sair, versão reggae. Queima. Queima. Queima, doido. Que bom! Queima, queima, queima doido, oh! Queima, queima, queima doido, E queima, queima, queima doido, Vou fechar mais, vou fumar, vou beijar. Bota aí! Essa mesmo, isso. Valeu, valeu. Games Rock 94 Tirde. X5. O homem não está a saber interpretar textos. Como é que eu vou saber que o poder de parada é relacionado ao inimigo ir pra trás? Burro! Ficaram sacando, velho. Olá, eu sou o Luiz Silent Macstar. Games Rock 94 Tirde. X5. O homem não está a saber interpretar textos. Ué, cara.
Como é que eu vou saber que o poder de parada, né, é relacionado ao inimigo ir pra trás? Burro! Filha da puta. Filha da puta. Filha da puta. Eu... É doido. É um ar... Doido. Doido. Maconha. Doido. Doido. Maconha. Eu acendo um cigarrinho. Tiro o meu calção. Entro lá no mar, vou dar o meu não. Eu entendo, maconha, queima, doido. Queima, queima, queima. Vai sair, Emerson Reg! Queima, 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 doido. Que bom! Queima, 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 doido. Oh! Queima, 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 doido. E queima, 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 doido. Vou beijar mais, vou fumar, vou beijar. Eu tava vendo o bagulho, meter a garagã, cara. Eu tava concentrado no bagulho, mano. Ah, porra, vocês são foda. Bota o Xiaomi aí, o Xiaomi é bom, velho. O Xiaomi é muito massa. Erva diferenciada. É bagulho, doido. Põe o... O mais claro, tu põe aqui, ó. Ai, ai, Xiaomi, tchau, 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 tchau. Vitão do nada bugou, velho. Bota agora matemática. Matemática é bom também. O cereal aí. É zero. Cereal da bomba. Zero é par ou ímpar? Pode. Corta. Zero é... Não era pra cortar! Caraca, o jogo é burro. Porra, zero é par ou ímpar, velho? É par. Zero é neutro? É, zero é primo. É o seguinte. Não, zero não é primo, tá doido? Não é dividido por um. Não, oh, interessa ser. Foda-se! Cabelo, isso é muito burro, velho. Zero é primo. Ai, meu Deus. Bota aí agora James. Não, James não, é Safadeza. Safadeza o nome do negócio. Mocota chega na frente dele, Zack Rebecca. Maluco. Cara, Glory, esse é um Glory Hole, pô. Não é pra pôr a mão não, é pra botar o pau. Muito bom. Depois dessa o Garland foi até embora. Que isso, Garland? Não faça aí. Oiga, patrón, pero no era Toyota, ahí dice Totoya. Ah, cabrón. Valió madre. What the heck? Ah, teve un otro que adicionei ahí, bota ahí, Ronaldinho, acho que é Ronaldinho o nome. Eu botei hoje também. Ó o Matheusinho! Olha o Matheusinho vai fazer o gol! Coitado do Matheusinho, velho! Ronaldinho, sou Matheus! Matheusinho se lascou, velho! Ai, meu Deus. Pô, eu queria ter botado uma redublagem do Chaves, mas não tem mais disponível no YouTube, velho. A que eu queria.
Não é aquela do Chaves Maconheiro, não. Aquela ali é outra. É outra. É do mesmo tempo que aquela ali, mas é outra é a dublagem. Frango do Chaves. Não, frango do Chaves aí é. O galão já tem que tomar uma dúvida. Copiado. É o Gamescopia. Peguei na góbia. Era aqui, né? Era aqui. Era aqui? Era. É aqui mesmo. Momento... Porra, o bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Se levanta, baiano! Eu vou morrer! What the hell? That ain't yours to mess with! That ain't... You wanna turn something up? What in hell? What in hell do you think you're doing over there? Cavalo, cavalo. Pequeno, caralho! Pequeno, foda-se! Não! Games Rock 94 Tirde X5. O homem não está a saber interpretar textos. É, cara. Como é que eu vou saber que o poder de parada, né? Relacionado ao inimigo ir pra trás. Né? Burro! Filha da puta. Eu quebro demais, velho, quando o Roger sobe esse burro! Peguei no bonze. Eita, eu sabia que precisava de alguma coisa aqui. Fudeu, moleque! Eu vou morrer! Porra, aí faltava a chave da sala ali, bicho. Eu me esqueci. Faz muito. Ele é hit kill, é. É hit kill. Faz muito tempo que eu não corro esse jogo, velho. Não é que eu esteja correndo, né? Mas. Olha, quando eu não preciso correr, o vagabundo aqui resolve dar o agro. Porra, um safado, mano. Travou. Começou os travamentos. Thank you.
que isso, chefe. Não faça isso. Falta 2 meses, professor. Menos de 2 meses. Relaxa, Gorazão. Não é por isso, não. Vou morrer! Nossa, bicho. Bicho do Garlanda. Cavalo. Emergency. Unknown source of pressure detected. Locking all doors to achieve maximum safety. Você fez o... Só isso que eu adicionei hoje, deixa eu ver. Acho que eu adicionei mais coisas. Xiaomi, Totoya, Pilha. Peguei no Zuzdo. Caradão. O serial aí. É zero. Serial da bomba. Zero é par ou ímpar? Pode. Corta. Não era pra cortar! Caraca, o jogo foi. É burro. Jogo porra, zero é par ou ímpar, velho? É par. Zero é neutro? É, zero é primo. É o seguinte. Não, zero não é primo, tá doido? Não é dividido por um. Ó. Não, não interessa sim. Arena. Foda-se! O negócio foi tão absurdo que o Eder parou pra reparar no que o Cadarex falou, velho. O cara meteu o zero é primo,
Cavalo. Não dá pra enfrentar a planta com essa faquinha, que é um lixo, né? Então vamos fazer VJs. Na run eles fazem isso também. É sempre esses quatro números. Mais 3, 4, 4, 6, 10. Seis, sete, tá muito tranquilo, bro. Tá muito tranquilo esse morro. É só dar galado. Time do América é uma merda, pai. Tô envergonhado. Time filha da puta. E aí, Ganet? Lixo!
Ganan, bota aí a Garagan nas recompensas pra tu ver o negócio. Resgata aí a Garagan. Meu Deus, Gana, você tá pobre? Bagulho, meteram a Garagã, cara. Tava concentrado no bagulho, mano. O Mario. Porra, vocês são foda. Agora vem os Hunters. Reds. Pegando o garjou. Nossa. Agora fiquei preocupado, né? Adeus. Põe o mais claro, o mais claro, tu põe aqui, ó. Tchau, homem. Tchau, tchau, tchau.
speedrun. Não, jogando normal mesmo. Sai matando os inimigos? Demora, porra, pra sair matando os caras. Ui, dormiu. Fez o vômito. Porra. Acho que eu me fodi aqui. Eita, e agora? Por que eu tô com essa chave ainda? Ah, já sei que eu preciso me curar, não. Só um. Foi fácil. Não, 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 não. Não. Naquele cara ali eu não vou, não. Você tá doido? Se fosse speedrun, eu não tava fazendo isso, né? Eita, agora vou precisar de curas. Acho que 3 tá bom, né? Agora deixa eu salvar o jogo. Agora ela cobrita. Thank you.
Ainda bem que eu salvei. Eu sabia complicado. Fazer speedrun de faca na GF, né? Fazendo isso. Já tentei uma vez já, velho. Por causa desse boss aqui, por causa dessa cobra. É, demora muito a morrer, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegou? Caraca, muito roubado isso. Mentira. Mano, isso é muita mentira, velho. Arriscado matar ela assim. Podia ter matado ela bem mais fácil. Eu queria fazer isso rápido. Lixo! Tem um jeito de bugar ela ali na porta, mas é bem complicado de fazer. Vou pela rota segura. Por aqui.
Não, me deu, escorreu normal. Mas é a posição dele. Manivela, né? Vai dar retiro na tua mãe, desgraçado. Será que se eu botar 4.3 o jogo aceita 4K? Vou testar isso daí, velho. Ai. Oi? You with anybody, Jill? Is that you, Jill? Is that voice Enrico's? Yeah. You're alive! Stop! Are you with anybody, Jill? No. But why? The stars are finished. Someone is a traitor. Umbrella set us up. Faleceu. Enrico! Traitor? Who? Oh!
Esse jogo aqui não fica. No... A primeira vez que você jogou. Se você não jogou o original, e jogou esse aqui primeiro, você não sabe se é o Barry ou se é o Wesker aqui no meio. Mas todo mundo sabe que é o Wesker. Né? Quem jogou o original sabe disso. Bota aí, ô Marlon, a garagã pra tu ver o negócio. Vendo o bagulho, meter a garagã, cara. Eu tava concentrado no bagulho, mano. Ah, porra, vocês são foda. Salvar esse aqui também. Nossa, faltou fazer isso aqui, né? Ah, uma faquinha de papel, hein? E aí, Bruno? Nossa, essa faca da Jill é de papel, né? E a faca do Reum OG? Era bem melhor. Essa faca dela não corta nem manteiga, viu? E zumbi. Agora deixar a aranha tonta. Eu que botei, é mod. Tá brincando, velho. Os caras ficam falando que eu não jogo direito, fazendo um run o tempo todo. Desgraça. Ainda bem que não me envenenou. Não pegou? Lixo. Lixo. Que tem pra ver, não tem? Sozinho. Dos bosses desse jogo na faca, o mais difícil é o Crimson Head, sem brincadeira. Em segundo lugar vem a cobra.
O Tyrant eu acho que é um dos mais fáceis. Se brincar. Olha a pedra. É, ele gira, tô ligado. Aí eu fiz certo o puzzle. E é! Não tinha reparado isso não. Ele gosta. Alô, Bel? Ele gosta. A Jill dançando o frevo e aqui ela passa na faca. A outra aranha some quando você mata a Black Tiger. Mas tem umas partes desse jogo que é totalmente impossível você fazer todo mundo só na faca. Tipo aquela partezinha ali com aqueles dois Hunters, meu amigo vacilou ali e já era. Drop the bomb, my commando! Diálogos eu não faço questão não, mas a música eu gosto. Eu acho que era só vídeo mesmo. Não tem diálogo que não bate mesmo. Por causa da. Isso aqui o diálogo é mais elaborado, digamos assim. Aí o tempo é maior.
plaquinha de papel da Jill. Já passou. Volta, já passou. A ambientação desse jogo ficou muito massa. Ah, eu vou pegar a outra parte agora do negócio. Desmerecendo, tá com duas conversas aí. Agora é processo, viu? Mil abas abertas. Miserável, a conta de tua madre. Lixo! Pegando Margus. O conceito de estratégia. Não é tão difícil não, Marcos. Com a Jill é um pouco mais difícil, mas com o Chris é de boa. Nossa, esqueci de pegar os livros. A corrida morreu, rapaziada. Ela caindo com um peidão, né, velho?
Mas na hora que for explodir a mansão, eu boto o peidão. No estrela, Maratona Batman. Rapaz, daqueles Batman do Super Nintendo eu só gosto do Batman Returns mesmo. Acho que é o Batman Forever, né? Que tem também. Gosto. É meio complicado. Isso é o ganho. But you didn't win my yard. Wait, wait, wait. All of you. Daddy, chill. What the hell is even that? What the hell? Totoy. Ó o Matheusinho! Olha o Matheusinho vai fazer o gol! Ronaldinho, sucesso! Ronaldinho Sosse! É bom esse daí. Esqueci da porra desse filho de rapariga aí, cara. Puta que pariu, geleia agora. Né?
Volta aqui! Mosca. Oiga, patrón, pero no era Toyota, ahí dice Totoya. Ah, cabrón. Valió madre. Vixe, que é isso aqui? Se você deixar. Ainda tinha outro? Olha, desgraçados. Aí. Não, vou jogar ainda. Zero um quad o primeiro porque é mais complicado. Tubarão pra os. Eu sei onde é, um negócio do Copal segunda vez. Pronto, valeu, vou me deitar. Vou me deitar não. Vou fechar a porta. Cachorro! Safe, não tem pra que correr. Meu Deus! E agora, velho? O bicho levantou. Ai.
Será que eu consigo guardar aqui nesse negócio? Deixa eu ver se eu consigo guardar aqui. Consigo. Nossa senhora, obrigado. Mulher, tem um equilíbrio no chão, você não tá vendo, não? Pega! Caraca, Jill! Ah, já sei o que eu vou fazer, muito mais fácil. Aquele seu alicate azul aqui. Vou levar pra cortar no quarto. Olha o gank aí, ó. Gank da hora. Eu tô com um cabo no computador, pô, não tô na rede, não. Cachorrinha. Adeus. It's Meg. Um, dois, três, quatro, cinco. Lapada C, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ui! 15, 16. Eita porra, lapada. 7, 18. 19. Errou! 20. Ai! 21. 22. 23. 24. 25. 26.
morte miséria. Eu não salvei o Chris não, só o Barry. Trampo da porra, salva tudo. Perdi uma coisa assim. We're now going to show you the invention of Marcolino Pereira, the great philosopher of Cascais, right? He came here directly to our Domingo to show us a remote control barbecue grill. Press number one, turn on. It's on. Holy shit, man. And now to turn that shit off, man. Look, it turned on. Now turn it off. It's on fire, man. Call the fireman. To put it out, you call the fire department. But what is it? But what is it? It's just that the controller is faulty and hasn't gone out. Lapada seca, meu. Vixe, agora ele vem correndo, agora ele vem correndo. Adiós. Yeah.
My wife and kids, they always wait up for me. Even today, my eldest daughter. I didn't mean to. It's okay. He's alive. I just know. GG, galera. Ah, eu acho que eu cortei, velho, o negócio. Sem querer. Jill, you did a fine job. 1:43.